4 bruschiny, ćwierdadłoś pesie w kurtach bity, gryty płat kurta putlity, gryty płat kurta putlity, tylko puki, gryty tryś kurta maśtrite, gryty tryś pesie w bicie, pej ćwierdadłoś w bicie, gryty tryś kurta my muszaj, ćwierdadłoś w bicie, pej ćwierdadłoś w kurta my muszaj, Dreite dois longa mais, 40. Dois longa mais, 40. Direita dois, 20. Esquerda dois rápida, fecha. 30. Dois rápida, fecha, 30. Direita três, fecha e fica. Direita três, fecha e fica. Para esquerda dois, muito curta, até o muro. 40. Direita três, longa, fecha e fica. 33, longa, fecha e fica, e com a esquerda 2, curta cedo, e fecha, curta cedo e fecha, 20, direita 3, curta, 10, fecha em 2, curta, 30, esquerda 2, redonda mais, 40, direita 5, com a esquerda 4, muito curta, menos, 15, travada, direita 2, longa, 20, esquerda 6, 20, esquerda 5, curta a 150, direita 3, fica 20, esquerda 3, curta rápida 20, esquerda 3, curta 30, esquerda 3, curta 30, direita 3, passa a fundo, esquerda 4, curta, evita travar, esquerda 2, muito curta, direita 5, 40, esquerda 3, muito curta, menos 20, direita 3, mais 80, esquerda 3, curta, fica. Esquerda 3, curta, fica. Direita 4, 15. Esquerda 1, redonda, 30. Esquerda 1, redonda, 30. Esquerda 4, curta, 20. Direita 3, fecha o muro, 30. Direita 3, fecha o muro, 30. Esquerda 2, longa mais, 20. Esquerda 2, longa mais, 20. Direita 4, curta, fundo, 40. Direita 2, curta, fica. Para a esquerda 3, muito curta, fica. Esquerda 3, muito curta, fica. Para a direita 3, fica 15. Para a esquerda 3, muito curta, 50. Direita 2, longa, mais, 40. 2, longa, mais, 40. Topo pela direita. Topo pela direita, 30. Para a esquerda 3, muito curta, mais, 40. E a esquerda 4, curta, a fundo, 30. Esquerda 5, curta a fundo, 30, a travar, para a esquerda 3, curta cedo, 50, direita 2, redonda, 2, redonda, 50, direita 4, rápida, menos 20, esquerda 4, fundo e fica, esquerda 4, fundo e fica, para a direita 3, muito curta, 3, muito curta, com a esquerda 4, longa, fecha o raio, 20, direita 4, curta a fundo, 50. Esquerda 4, rápida, não alarga, 40. 4, rápida, não alarga, 40. Para a esquerda 3, curta menos, 3 menos, 20. Esquerda 3, muito curta, 15, travar. Para a esquerda 2, curta. Direita 2, por dentro, 20. Direita 4, fundo menos. Topo, com direita 3, muito curta, com salto devagar. Aqui, com paciência, salto devagar. 30, a travar. Para a esquerda 1, muito curta. 15 com ressalto, para a esquerda 2 curta, com a direita 2, com a esquerda 2 curta mais, 40, e atenção, salto pela esquerda, atenção, salto, direita 4 curta, com a esquerda 4 curta, 40, direita 2 longa mais, 40, e a esquerda 4 longa, tenta travar o muro, para a esquerda 3 fecha 10, e a 3 fecha 10, direita 3 menos 20, direita 3 menos, 20, direita 2 curta mais, 80, 2 curta mais, 80, esquerda 4 longa, longa, fecha no fim, 150, e atenção, esquerda 2 curta menos, atenção, esquerda 2 curta menos, 20, direita 3 curta, 40, direita 3 curta, 40, esquerda 2 enrola, esquerda 2 enrola, com direita 2,